oscuro. Y con cuidado guardo lugar a flor de primavera y a todo. Mañana de abril y un gesto puro coincidió con la multitud que todo esperaba y descubrió que la razón de un pueblo entero lleva tiempo a construir. Ficamos nós só a pensar se o gesto fora bem seguro. Ficamos nós a hesitar por entre as brumas do futuro. A outra ação prudente que ter mudava a solidão da gente que desesperava na calada e fria noite de uma terra inconsolável. Mas além disso, um outro breve início deixou palavras de ordem nos muros da cidade, quebrando as leis do medo, foi mostrando os caminhos e a cada um a voz, que a voz de cada um.